Aleluia. Exaltamos porque tu és o Deus de toda a terra. Aleluia. Porque tu és Deus sobre toda a criação. God of all mankind. Deus de toda a humanidade. God of all flesh. Deus sobre toda a carne. Aleluia. Eu te exalto. Eu te exalto. Santo, santo. Eu te exalto. Diga, ó Senhor. Ó Senhor. Exaltamos, nós exaltamos.